Palestina! Palestina! Parade! Sim, sou teu amigo, sim. Anda, vamos recolher o gado. Quando a vida corre mal e tu ficas só e sentimental. Força, cowboy. Só alguém que gosta é leal. Tu tens um amigo aqui. Yeehaw! Eu sou teu amigo, sim. Gente, monta um posto de reconhecimento lá embaixo. Código vermelho. Sabes o que tens a fazer? Sim, senhor! We are little plastic men. We are little plastic men. Doing just the best we can. Doing just the best we can. Sound off. One, two. Sound off. Three, four. Sound off. One, two. Protetor solar. Protetor solar. Perfeito. Muito obrigado por terem vindo à audição. Número 1, ação. Horrível. A seguir? Péssimo. A seguir? Brilhante! Eu sou teu amigo, Fer. Eu sou teu amigo, Fer. E se um dia tu te encuentras lejos, lejos de tu lindo lugar, cierra los ojos. What do you mean?
muito obrigada ao Clube Desportivo da Escola Secundária Miguel Torga com a classe Fox. Esperamos contar convosco para a próxima edição do Lisbon Gym Fest, 2, 3 e 4 de julho de 2020. Obrigada!